família CF, tudo bem com vocês? Forte abraço a todos vocês aí. E já agradeço a você que está assistindo esse vídeo, viu? Muito obrigado pela tua presença. E é sempre um prazer trazer um vídeo aqui para vocês. Pessoal, hoje o dia foi corrido. Na parte da manhã eu já fui... Eita glória, pensa no urucum que canta, pessoal. Ele canta de dia e de noite esse bicho aqui. Eita glória, pessoal, fui lá buscar minha camisa que a Anilha Scap mandou. É a camisa da parceria aí, né, pessoal? Olha que lindo, né? Eita glória, né, pessoal? Deus tem abrido as portas pra nós, né? É, muitos não acreditam, né? Nosso canal não é tão grande assim, mas Deus abriu uma porta de tal maneira assim que eu fico impressionado, viu? Beleza? E eu fui buscar as camisetas lá no correio. Já aproveitei também, pessoal, pra comprar aqui, ó. Comprei 4 metros de fios de juta. Olha que coisa linda. Essa é aquela juta antiga mesmo, ó. Eu usei o ano passado, era uma maravilha. Era de circo, maravilha, né? E daí, pessoal, também aproveitei pra passar veneno na minha data lá, né? É, pra passar... para matar o mato, né, da data, né, então o dia hoje rendeu, né, rendeu demais da conta, né, e só tive tempo, pessoal, de entrar no canário cedo e agora à tarde, né, e infelizmente, pessoal, tem coisa na canaricultura que deixa a gente triste, né, mas é coisa que acontece. É, esse canário aqui, ó, eu tinha até feito um vídeo com ele, pessoal, que eu liguei a luz, né, e... até achei que era choque luminoso, né, pessoal, porque... e talvez pode até ser que foi mesmo, né, então... mas assim, o pássaro, ele não se recuperou, né, ele perdeu o equilíbrio, foi pro fundo da gaiola e não levantou mais, né. Vou só mostrar, ó, ele pula de um lado pro outro, né, e pessoal, olha, é duro, mas a gente sabe que, ó, voa de um lado pro outro, pula de um lado pro outro, mas as pernas, ele perdeu o equilíbrio das pernas, né. Fiz tratamento com vários medicamentos, pessoal, que o pessoal passou pra mim, mas não resolveu, tá? Então, é, não, a gente fica no achômetro, né? E eu fiz o exame dessa ave aí, né? Não deu nada, pessoal, né? Do que a gente pensava que era, né? Alguma coisa, né? Mas, de repente, aí um dia eu liguei a luz aqui e, de repente, ele se desequilibrou, caiu, né? E daquele dia pra cá só foi piorando, né? Então... é triste, mas acontece, tá? Mas o resto tá tudo bom, né? O resto a gente tem que pensar no lado bom das coisas também, né? Beleza? Graças a Deus, ó, esse canário que eu vou reproduzir, ele tá cantando demais, pensa no... a gente até achava que era fêmea, né? Esse bonitão aqui é o urucum. Pensa no canário que canta de... pessoal, por isso que eu falo, canário contém de ser bom, não importa a cor, é o que manda é a genética. Esse canário é um canário urucum puro, né? E ele canta, pessoal... de dia e de noite, se deixar a luz acesa, que ele tá cantando, né? Então a gente tá com os canários aqui, agora tá preparando pra reprodução. Como eu não vou pra Itatiba, como eu já falei pra vocês, a gente vai tá aí, galera, adiantando um pouquinho a reprodução. Sempre eu coloco aí quase dia no final de julho, né? Depois do evento. Mas esse ano eu vou colocar lá pro dia 15 de julho. Um pouquinho antes aí, né? Beleza? As canalhadas tá tudo aqui, ó, né? Só esperando o momento, né? É, olha a canalha que a gente tá tratando ali, olha aqui. Vocês vão ver a recuperação dela, pessoal, vocês vão poder acompanhar aí. Então, a cada 3 dias eu passo a tintura de iodo no pescocinho, pra não ficar pegando a ave todo dia na mão, tá? Então, olha aí, já melhorou até o chamadinho dela, ó. O que, fia? É, maravilha, então? Nós estamos com as fêmeas aqui, pessoal, todas preparadas. Elas estão voando muito, isso eu tô gostando. Olha como é que ela voa daqui pra lá, olha lá. Elas não param quieto, isso ajuda demais o pássaro, como que vai chegar na reprodução, né? Já cortei toda a proteína, só tá recebendo a farinhada CMB 4060. Na mistura de semente aqui, pessoal, alpiste e aveia. E no próximo mês agora, né, o Pedro já vai mandar pra mim, já vai, não vou dar mais linhaça, ou não vou dar mais ninja, tá? Tô segurando o ninja aí, pessoal, o ninja é bem gorduroso e eu só dou ele na época da... reprodução e na troca de pena, depois eu não dou mais não. O que eu vou dar agora vai ser a linhaça. A linhaça tem um óleo ômega 3 e ajuda aí no intestino da ave, tá? Então eu vou dar a linhaça, vou dar alpiste, aveia e linhaça, beleza? Os canários não comem muito não, mas o que come faz bem, né? Beleza? Então é isso aí, galera. Tô passando pra vocês aí que tem coisa que acontece que foge, né? Muitos pensam assim, ah, o Valdecir cria canário há muito tempo, tem um canal no YouTube, né?
e vai resolver. Não, pessoal, tem coisa que a gente não dá conta não, viu? Tem coisa que a gente fica, faz de tudo e não dá certo, né? Beleza? Vídeo rápido pra vocês aí, que Deus abençoe. Agora eu mostro a hora aqui pra vocês, ó. 7h05, já vou postar esse vídeo agora pra vocês aqui. Pessoal, deixa o like. Sempre que a gente faz um vídeo de manejo, pessoal, o YouTube tá cortando o alcance. Se eu faço um vídeo falando de piolho, eu vou lá ver quantas porcentagens o YouTube indicou. Nada, quase, pessoal. Ele não indica os meus vídeos quando eu falo de manejo. Por isso que é importante vocês deixarem o like, comentar bastante nesses vídeos. Quando eu faço vídeo mostrando só o passarinho, olha que canário bonito, olha que canária linda. Aí, pessoal, o YouTube oferece para todo mundo, né? Então é desse jeito que funciona o logaritmo da plataforma, né? Quando a gente faz tratando a fêmea também, ele não manda o vídeo para frente, né? Então, é complicado. Eu não sei como é que vai ser esse vídeo aqui, não, né? Não falei muito, né? E o canário tá lá, ó. Não sei como é que vai amanhecer amanhã, né? Mas realmente aí é uma situação complicada. Pessoal, ó, que Deus abençoe vocês, né? Agradecendo a vocês e que graças a vocês a gente tá avançando. Fizemos parceria aí com a Nova Unigen, né? Anilhas Capri, Angercal, Peja Cereais, Gaiopar, é tanta empresa, Injetisfor, né? É tanta empresa aí, né, pessoal? Que a gente até esquece. WI Telecomunicações, né? Recebi a proposta deles aí, né? E graças a Deus aí, né? Estão me ajudando. Então, agradecer primeiramente a Deus, né? Porque é uma porta que ele abriu e a porta que ele abre ninguém fecha. E agradecer a vocês que são usados por Deus para estar abençoando, né? Então, muito obrigado a cada um de vocês, tá bom? E não esqueça de deixar o teu like aí, que é muito importante para nós, tá bom? E olha, para mim saber que você ficou até o finalzinho do vídeo, coloca nos comentários aí. Eita glória! Tá bom? Eu vou saber que você ficou até o final do vídeo. Beijo no coração! Fui! Eita glória!